chega com José Wellison, fez a finta, pode pintar o terceiro. Tá na rede. Gol! José Wellison, calma, tranquilidade. E um veterano fez o drible, escolheu o canto. Será que vai direto ou vai na cabeça de alguém? Cobrança foi feita, que pancada do José Wellison, que golaço! Gol! José Wellison, que foguete! Levantamento para a área, Marquinhos, a chance é boa, Marquinhos, tentou a finta, por entre as pernas, olha o gol! Tá na rede! José Wellison, camisa de número 11. Dois a 0 Inter. José Wellison! Tá na rede! Gol! E sem deixar cair, um golaço, um sem pulo do garoto José Wellison. José Wellison. Ele contra Fabrício, temporizado pelo árbitro. Fabrício embaixo do gol, José Wellison cobrou e cobrou bem. Bola num canto, goleiro no outro. Muito tranquilo, José Wellison bateu com muita consciência. Mas aí tem um ferrolho na marcação paranaense, cruzamento para a área, bola tocada de cabeça, olha o gol! Vitória! Numa bola escorada de cabeça pelo José Wellison. No meio, José Wellison com todo o espaço do mundo para trabalhar. Arrumou para o chute, bateu. Marcelo Lomba firme pega. Vinícius, pode chutar. O toque. Bom chute do José Wellison. A defesa bateu roupa ali. O erro, o Santos. Firula se deu mal. José Wellison pro Dinei. No meio para o José Wellison, boa a bola, o cruzamento do Nino, muito forte. Ali bem rente a linha lateral, José Wellison domina, toca de lado para o William Henrique, perna esquerda, travou o jogador da Catuense. José Wellison mandou para a área, cabeçada perigosa.